Hello, Rafael, how are you? I'm fine, thanks. And you? I am pretty good. Oh, hell, thanks for asking. A gente vai para page 25. It will be the talk time. Ok? É importante a gente saber se comunicar aí acerca de emprego, informalidade, tá? Essas coisas assim, para hoje em dia, mais do que nunca. Essa questão de estar empregado e não estar empregado está em voga, né? Está em alta. E aí, cara, como é que você está? Você está trabalhando, está empregado? Você lançou um trabalho formal ou informal? Tem gente fazendo brigadeiro e vendendo aí. É, como aqui no Brasil, que a taxa está muito grande de desemprego. Exato, exato. Então, isso gera muitos empregos informais. Você fazer cookie, você fazer brownie, você fazer Ô, brigadeiro. professor, Isso aí para vender. Oi. o senhor trabalha como professor? O senhor tem o trabalho além desse? Hoje, meu único trabalho é ensinar. Isso. Mas Eu durante dou a aulas, semana. mas eu não dou aula só aqui no Sebrae. Eu dou aulas em outros lugares também. Eu Sei. dou aula num cursinho de preparatório para Enem e vestibulares. Dou aula de química. Reta Cursos, fica lá no Seaway, lá em Capmaciú, Shopping Seaway. E dou aula também, aula particular. Então, eu vou na casa do aluno, ou algum lugar que o aluno prefere se encontrar, e dou aula para esse aluno. Às vezes é na casa do aluno, às vezes é na casa de um tio, às vezes varia. E hoje eu dou aula de inglês, matemática para criança e adolescente que vai fazer Enem, por causa do meu background, por causa do meu histórico em engenharia, eu me dou muito bem com matemática, eu gosto bastante, inclusive, e dou aula de química, física, dou aula online para os Estados Unidos, dou aula online para os Estados Unidos. Ontem deu de 11 da noite a 1 da manhã. Fui dormir só o pó. Aliás, de segunda a sexta-feira eu dou aula online para os Estados Unidos, nesse horário. Porque lá, por causa do fuso horário, fica, né? E é muito legal, gente, contar para vocês a experiência que eu tive ontem. Só apagar um negócio aqui no quadro, mas eu vou falando, talvez você escute. Nesse formato de aula, nesse formato de aula, eu posso tanto tirar a dúvida do aluno só escrevendo, como se fosse mensagem de texto no software. Ele escreve de lá, como é que eu calcularia isso? Aí eu respondo de cá, só escrevendo o inglês, né? Em inglês, respondendo para o cara em inglês. Mas ontem um aluno pediu para falar comigo. Às vezes alguns alunos pedem para falar. E assim como vocês, eu também tenho minhas inseguranças. Você não está sozinho, Rafael não está sozinho. Mr. Anderson e Bia, que vão assistir depois, não estão sozinhas. Alessandro, Valdeir, não estão sozinhos. Eu tenho meus medos no inglês. Não, professor, você tem medo de aranha, de cobra, de escorpião também. Me acabo. Mas eu tenho meus medos aqui. Mas você não é professor? E quem disse que eu não tenho medo? Você já pensou alguém não me entender? Eu ter sotaque tão forte brasileiro, um sotaque brasileiro tão forte que a pessoa, outra pessoa não me entende? Né?
bem assim mesmo. E ontem um aluno chamado Mohamed, ele é da Arábia Saudita, só que é Caraca. um aluno árabe, mas que mora nos Estados Unidos, tá? Tem família lá, nasceu lá, mas o inglês dele é carregado com sotaque saudita, sotaque árabe. Mas ontem eu passei mais de 30 minutos conversando com um cara sem digitar nada. E eu consegui explicar para ele um conteúdo de química de forma que ele entendesse perfeitamente e não te restasse dúvida na minha pronúncia. Isso me emocionou bastante, eu fiquei bem tocado. Caramba, que legal, eu consigo falar e o outro consegue me entender. Isso é muito bom. Muito bom. Eu queria deixar aqui com vocês isso, e isso acontece já aqui na sala. Perceba que às vezes eu falo as coisas para vocês e vocês já me entendem. Isso está acontecendo. Vocês não estão no mesmo lugar quando vocês começaram. Vocês já desenvolveram uma certa capacidade de audição e de comunicação muito boa, de entendimento, né? Do listening, do ouvir. Então, isso é motivo de felicidade para mim. Fico muito feliz com isso. Aí hoje eu dou aula de química, física e matemática e aula de inglês e violão para criança. E para adulto também, já dei aula de violão para adulto também. Mas eu tive que pegar as coisas que eu sei, a gente está enfrentando uma pandemia, né? Tive que pegar as coisas que eu sei. Ah, professor, o senhor domina o violão? É mestre em violão? Não, só mexe em química. Coisas diferentes. Mas eu sei que para o meu nível de violão, para quem não sabe nada, eu sei alguma coisa, então eu posso passar. Ok? Quando o aluno tiver igualzinho comigo, eu digo, pronto, cara, agora tu procura a universidade. Procura um curso técnico. E aí tu vai, né? Mas por enquanto o que eu sei está aqui. Você consegue fazer um luau na praia. I'm going to ask Hood a question, okay? I'm going to ask you a question from here, okay? Calm down. What is one of your best qualities, Hood? If you could look yourself in the mirror. Look in the mirror. Do you know the mirror? Mirror. You go to a mirror, you're like. Right? The mirror. If you look yourself in the mirror. Okay, this is Hoot. Hi, Hoot. What is your best quality? One of your best qualities. Qualities. What is one of your best qualities? Really? No, you must have something that you'd say, no, I am good at this. I am pretty good at this. This is a quality that I have. Não sei falar inglês, Sorry? I don't know how to say it in English. Você pode usar essa frase para muita coisa. Sempre que você tiver com dúvida. Sempre que você tiver com dúvida, você pode usar isso aqui. I don't know how to say in English. How to say it in English. I don't know how to say it in English. But in Portuguese. Come on, in Portuguese. Yes, just one. One quality.
Ô, professor, Yes. se eu pode voltar lá no vocabulário que eu estava copiando? Okay, sorry. You are an organized people, a person. Organized person. That's a huge quality. I am not an organized person. I am not an organized person. Congratulations. White envy. Consegue entender? White envy. Você é o quê? White envy. Já ouviu falar nessa expressão, inveja branca? Pronto, professor, pode voltar. Já ouviu? Só em português, né? Não, mas eu acho que não tem inglês. É coisa que brasileiro inventa isso. É, cara, legal, legal ser organizado. You are an organized person. I am not so organized. I should be more. I should be. Sometimes I try. Sometimes. Rafael! Rafael, are you there? Yeah. Can you say me one quality that you have? One quality. O senhor está perguntando se eu sou mais alto do que meu pai? Perguntei, se o senhor está perguntando se eu sou mais alto do que o meu pai. Onde é que tu tá vendo isso? Tá ganhando a 9. How are you? Não. Você tá lendo uma coisa e querendo escutar a outra. Escuta o que eu tô falando. Olha para a webcam agora. Não olha para o livro. What is one of your best qualities? What is one Ah, of your best qualities? quais as minhas qualidades? One of your best. Uma Uma das qualidade. suas melhores qualidades. Best é melhor, né? Best friend forever. BFF. Best é melhor. Então, qual é uma das suas melhores qualidades? Você poderia me falar? What is one of your best qualities? I don't canal. Não faço ideia. I don't o quê? Canal. I don't canal, que eu não sei. I Não sei. don't know. I don't know. Aquele Sorry. KNOW, Isso. nunca, nunca leia K-NOW. Então é só o no. I canal. No. No. I I canal. don't know. I don't know. Ali, aquela palavra know vem knowledge, vem a palavra conhecimento. Eu não sei. I don't know. Come on, dude. Tell me one quality that you have. Just one quality. You can say in Portuguese. Eu sou um cara amigável. Oi? Eu sou um cara amigável, um cara bem engraçado. Amigável. I am friendly. I am friendly. Cara, essa é uma qualidade muito legal, muito legal. Friendly. Aí, uma qualidade muito boa, friendly. Ruki, what makes you get angry? Furious. To promise is one and do is not fulfill the promise. Okay.
Let me see how would I say that. Yes, to complete and do not fulfill. Promise and do not fulfill the promise. Prometer e não completar ou não cumprir a promessa. How about you, Rafael? What makes you feel angry? Podem repetir, por favor? What make? Não olha para o livro. Senão você espera uma pergunta e você fica procurando uma palavra similar para Sim. você poder ler. Você tem que, ó, puxa a orelha Escutar. aí, ó. Escutar. Escutar. What makes you feel angry? Ah, entendi. O senhor Olha está aí. perguntando. Teatro é aqui. Que é que eu estou perguntando? O senhor perguntou o que me deixa com raiva, não é? Yes. O que faz você sentir fio? Fio é sentir. Fio é sentir? To feel, eu vou escrever aqui no quadro. Que o fio. To feel. Ok? Sentir. Ok? Aí. Então, o que é que te faz sentir? Que foi? Não, Alô. Professor, como se diz muitas coisas? Many things. Many things. Many things. Olha só, olha lá. How How do I say I see? muitas coisas How do in I English? see? Escrever. Ok? Certo, peraí. How do I say muitas coisas in English? Many things. Okay. Tell me one of them. Fazer uma pergunta? Não, me diga, tell me Ah, qual one foi? of them. Uma dessas coisas que deixa você se sentir com raiva. Quando uma pessoa marca um compromisso e desmarca em cima da hora. Oh, that's terrible. That's terrible. Oh my God, I feel so angry. Oh my God, I feel possessed. I feel like, God, when you already left. Oh my God.
That's terrible. That's the worst. Oh my God. Another thing that I feel very angry about is that person who does not eat the cake, the last piece of cake, the person eats only half of it, or leaves just a small part of the cake, so the person will not wash the dishes. Or drinks or leaves just a little bit of juice in the bottle, just a little bit of juice, so the person will not wash the containers. Oh my God. People who doesn't fill the ice trays. Essa é uma boa, hein? People who doesn't fill. Fill up the ice trays. Pessoas, o quê? Ah, entendeu, né? Pessoas que não enchem a forminha de gelo. Gente, eu fui para Porto Alegre falar para vocês em português agora, tá? Contar essa história para vocês aí. Eu fui para Porto Alegre, fui pro Rio Grande do Sul e botei casaco na bolsa. Só que não me disseram, o trouxa aqui, né? Não me disseram que verão aqui é inverno lá. E inverno aqui. É, era isso? Não, ao contrário, it's the opposite. Inverno aqui é inverno lá também. Que a gente está no hemisfério sul. E eu fui no final de dezembro e início de janeiro. Fui para passar Natal e Ano Novo lá. Eu voltei depois do dia 13, alguma coisa assim, de janeiro. 15, alguma coisa assim. Eu passei um bom tempo lá porque a família da minha ex-namorada era lá. E botei casaco! Casaco! Na bolsa. Botei logo dois. Um medo desgraçado nordestino indo pro sul. Um medo desgraçado passar frio. Cheguei lá. Tava com sensação térmica de 50 Grau Celsius, né? graus De Celsius. calor, né? De calor, né? A sensação de 50, Rafael. Aqui tá 30, a gente tá morrendo. É, dá pra ver. E o povo à tarde se juntava para tomar chimarrão. Na Nordeste também é a mesma coisa, né? Toma um cafezinho à tarde, pode estar o calor que tiver, toma um cafezinho. Olhe, eu me apertei, deixei os casacos na mala, fiz uma mochilinha e andei de bermuda para cima e para baixo, para tudo quanto era canto. Mas pense num palhaço, levou casaco do Rio Grande do Sul em dezembro e janeiro. Ela nem perguntou, né? Pensava que eu ia pesquisar, né? Na internet, saber, né? O cara pesquisa como é que está o clima de lá para cá. Antes de viajar, eu pesquiso como é que está o clima do lugar que eu vou viajar. Para não dar uma De bocó. de bocó. Obrigado, Rafael. Obrigado. Muito bom seu adjetivo. Gostei demais. Agradeço, Ué, mas só falei, ué. viu? É, exato mesmo. Esse mesmo foi um bocó mesmo. But okay, we talked about what makes us angry. Rrr, very angry. But what makes you happy? Yay! What makes you happy?
What? Simple things. Oh, music class. But you can say that in English. At the moment. Music. Music class, yes. Let's try to force the English, okay? Let's try it. At the moment, my music classes. Aulas, né? Eu vou colocar aqui só at the moment, porque eu acho importante essa expression. It's a useful expression, at the moment. How about you, Rafael? Ruth said that what makes she feel happy, it's the her music classes. How about you, Rafael? What makes you feel, yay, happy? Yeah. What makes you feel happy, Rafael? Because I'm happy. Ouvir música. Listen to music. Yeah. Gosto de música para dançar, principalmente músicas eletrônicas. Really? That's nice. E o senhor? Listen to music. That's good. Ok. E o senhor, professor? O senhor gosta de quê? What makes me feel happy? When I'm teaching, I feel happy. I feel really happy to be here in Sebrae. I have good friends here. The staff, you know staff? A equipe, staff. The staff is really great. I get along well with them, you know, get along. Do you know get along? A gente falou sobre get along here. So get along, useful expression, here. I get along well with them, they are great, and I'm glad to be here. I like to teach, and I also like to be at the church. It makes me feel happy to play the saxophone at the church and to play the guitar at the church. I like it. I really like it. I like to be there. Good people wishing you well, wishing you, desejando a você, wishing, like that, wishing something. So they are wishing me good things. Eles estão me desejando coisas boas. Você não vai para uma igreja para a pessoa dizer eu quero que você, o Satanás, carregue você para o quinto dos infernos. Você não vai para escutar um negócio desse. Você vai para a igreja no lugar onde as pessoas dizem você vai ser bem sucedido. Você vai ficar bem. Vai dar tudo certo na sua vida. Participo das coisas de lá. Você gosta da igreja? Eu participo de tudo lá. Tá bom, isso é muito bom, porque você se sente bem, né? As pessoas. Eu não tenho ela aqui, só tem ela no Rio. Qual o nome da igreja? Aqui é a nova igreja. I am a nova church. Okay. It's good. It's good to be in a place where people say good things. Hoje em dia, nowadays, we hear a lot of bad things. Right? Nowadays, we hear a lot of bad things. But in the church, you can hear a good message.
a message of hope. That's why I like to go to the church. I like to be there. Also, has the faith thing. Has the faith side of it, ok? Tem um lado da fé, é uma coisa. Eu pensar que minha fé tá, mas eu penso também do ponto de vista humanitário, do ponto de vista humano, do ponto de vista antropológico. Eu acho que é uma coisa boa a gente se revestir de notícias boas, de mensagens boas, de perfis no Instagram, de perfis no WhatsApp que falem de coisas boas. Se você tem aquele amigo que só manda desgraça para você, só fala de coisa ruim, aumentou o preço da gasolina, estão roubando não sei quem, assaltaram o posto não sei aonde, mataram o trem não sei aonde. Dá um tempo nesse cara aí, dá um bloquezinho lá, bota de lado, silencia o grupo que fala isso e participa de grupos melhores que vão falar coisas boas. Lê aquela mensagem de bom dia da tia, aquela imagenzinha de bom dia que a tia manda. Lê. Isso faz bem. Faz bem. Ok, let's go to lesson 6, English around the world. English around the world. Okay, let's go. The warm-up is, what is the most important reason why you are learning English? That's a good question. That's a pretty nice question. What is the main reason, the most important? A gente já viu, né? Esse most, a gente já viu antes, né? A gente já viu esse most aí em algum lugar? Não lembra? Ruth, you are intelligent. You are an intelligent woman, okay? You are an intelligent lady. Right? Right? You are, yes you are, of course. But if I say, Ruth, you are the most intelligent person here in the classroom, including myself. Mais, the most, right? The most é a mais, né? Como eu estou falando de importante na frase aqui, importante é uma palavra longa, então eu não poderia falar importantest. Eu posso falar the tallest, eu posso falar the shortest, the richest, o mais rico, mas eu não posso falar the beautifulest, não faz sentido. Então, eu tenho que colocar o most antes, né? Então, esse é um caso de superlativo, a gente já viu isso. Então, qual é... E como é que a gente traduziria isso? What is the most important reason why you are learning English? Como falaríamos isso? Rafael? Eu? What is the most important reason why you are learning English? Aqui. To read books and magazines. To want movies. Começam aqui, professor, depois de movies. Without subtitles. Without subtitles. Without é sem, né? Sem legenda, sem. Subtitles.
E to usual English profession. Okay, to use English professionally. Yeah. How about you, Ruth? Tudinho? Yeah, that's a good one. You can mark everything. Mas se você fosse escolher uma. Okay. For me today, I use English because I want to go abroad. I want to live in Canada. I want to be there. I'm studying to maybe get a job in Canada. Okay? Let's go to the words in action. I will just drink a little bit of water here because I want to do the words in action with you, okay? I'm not going to put the audio file here. I want to do it with you. Words in action. Come on, guys. England. England, Italy. Hillary, Hillary, Eles não falam Italy, eles não falam com T, é com um Rzinho. Italy. Hillary, Germany. Germany, Portugal. Portugal, Switzerland. Switzerland. Again, Switzerland. Switzerland. Perceba que dá para separar, né, a frase Switzerland. Switzerland. Yes. Sweden. Sweden. Sweden é o quê, pessoal? Sudão. Não, menino. Você quer, rapaz? Foi mal. Empolguei. Eu me empolgou mesmo. Sweden. Parece, mas parece Sudão, né? Sweden. Pior que parece mesmo, Rafael tem razão. Sweden é Suécia. Ah, Suécia. Sweden. México. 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 Yes! Traduzindo para o português, tipo o quê? México. Difícil essa, né? México. México! Austrália! Austrália. Outra bem difícil, né? Professor, o senhor já foi à Austrália já alguma vez? Para a Austrália? Sim. Quando o Não. senhor viajou para o Canadá, fazendo isso? Fez algum turninho por lá? Algum quê? Algum turno por lá, pela Austrália? Não, eu fui só para o Canadá e Estados Unidos. Ah. A Austrália fica do outro lado do globo. Ok? Mas lá também eles falam o inglês? Falam inglês eles? Falam inglês, mas o inglês australiano é bem diferente dos demais ingleses. Como o inglês lá daquele país, a Inglaterra, é diferente dos Estados Unidos e do Canadá? Diferente, pronto. É, o inglês da Austrália é diferente do inglês britânico, que é diferente do inglês americano. Ok? Ok. Greece. Greece. Flag. Flag. Advice. Advice. Perhaps. Perhaps. Ruth, conhece alguma música? Do you know any song with perhaps?
Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort, it is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you were most alone, the memories of love will bring you home. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. É uma música bonita para você cantar e aprender a tradução dela. Deixa eu colocar aqui. Vou mandar muita coisa para vocês hoje, tá? Yeah. Vou colocar muita coisa lá no... Vou botar esse daqui que tem as letrinhas. Tá lá, a primeira coisa que eu mandei para vocês aí é o Perhaps Love. Que é a música, né? Deixa eu pegar aqui Australian, British and... Acho que eu já passei isso aqui para vocês, não sei. This is a good one. A diferença entre os sotaques, eu acho que eu já mostrei para vocês. Ok, let's go. Countless. Heartless. Bye. Bye. Common. Ei, professor. Yes? Essa palavra bye tem aquele mesmo significado, né? Daquele adeus. Bye. Não, esse bye aqui é sem o E. Esse bye aqui é uma preposiçãozinha. Que significa por, pelo... Exatamente. Aquele bye significa tchau. B-Y-E. Mas esse bye aqui, por exemplo, deixa eu colocar aqui. Só a preposição bye. Por exemplo, eu posso dizer que alguém estava fazendo algo. Por exemplo, I was scared. Eu estava com medo. I was scared by the sound of his voice. Pelo som da voz dele. Aí, nessa frase você pode utilizar o by. Que pode. É pelo, né? Eu vou colocar aqui, ó. Pelo. Eu vou colocar aqui. Para vocês darem uma olhadinha no Cambridge, mais uma vez, tá? Yeah. Mais uma vez aí, você dá uma olhadinha aí no by, que você vai encontrar muitos usos, muitas frases para o by, ok? Mas a escrita não é a mesma, o som é o mesmo, by, by, mas esse by de dar tchau é com um E no final, ok? Ok. Common. Common. Ride. Ride. Chance. Chance. Mandatory. Mandatory. Election. Election. Stranger. Stranger. Quando você passa muito tempo sem ver alguém, é comum eles dizerem assim, hey stranger. Hey estranho. Seria como se fosse... Oi, sumido, né? Daqui?
Chega uma pessoa lá: Oi, sumido, você tá sumindo nesses dias? Hey, stranger. Most. Most. A maior parte, a maioria. Por exemplo, posso dizer I am studying most of the time. I've been studying most of the time. Eu tenho estudado a maior parte do Tempo. Ou pode dizer, vamos fazer uma votação, a maioria vence. tempo. Most of my students are good students. A maior parte dos meus estudantes são bons estudantes. Over. Over. Spoken. Spoken. Double. Double. Não, não tem um L, hein? Não tem L. Double, assim? Double. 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 To vote. To vote. Voted. Voted. Mas não, o voted, ele não tem o voted. A gente pronuncia no português, a gente pronuncia um D muito forte, né? Voted. D, né? Voted. Voted. Cross. To cross. Cross, to cross, Crossed. crossed, To offer. to offer, Offered. offered. To vote, you vote for someone. Você vota por alguém, entendeu? Para algum candidato. Ok? Então, ele já deu a preposição que vai ser usada aí depois do vote. Isso é bom. Let's go. Alguma dúvida aí no Words in Action? Mute alguma palavra assim que ficou diferente? Rafael, alguma palavra? Era só aquela mesmo, o bye. Ok. Já mandei no grupo, tá? Sim, senhor. É importante dar uma lidazinha lá. Se tiver alguma dúvida, pessoal, manda para mim no WhatsApp, beleza? Useful expressions. Over and over again. Repete comigo. Over and over again. Over and over again. Okay. I told you about that over and over again. I told you about date over and over. Como é essa última palavra mesmo, professor? Again. Again. Mas ó, I told you about that. That, né? That. Isso. O que é que ele está dizendo aí, Rafael? Eu I told you about that. Não entendi não, mas eu acho que ele, pela palavra aqui que tá, ele tá dizendo alguma coisa para alguém. Todo falei. É, aí
Eu falei. É o passado de Theo, né? Eu falei para você. I told you, eu falei para você. About é o quê? About é uma boa palavra, hein? Hein? About é uma boa palavra. About. Sobre isso, about that. Ah, então about é sobre, né? Sobre no Vou sentido botar. de falar sobre alguma coisa, né? Ah, Um tá. assunto. I told you about that. Eu falei a você sobre isso over and over again, ok? Gente, se eu falar para vocês muitas coisas. Por exemplo, vamos dizer que eu vou para uma palestra, certo? Preste atenção agora. Eu vou para uma palestra. O palestrante fala sobre chave, o palestrante fala sobre sininho, o palestrante fala sobre piloto e o palestrante fala sobre controle remoto. Ele fala sobre quantas coisas? Três, quatro. Chave, piloto, sininho e controle. Eu posso usar He told me about that. Eu posso usar isso? O that? Pode? Eu acho que sim, ou O não? that é usado no singular. Como se fosse no plural, você está explicando aquilo? Aí, para usar no plural sobre muitas coisas, about that, sim, seria uma coisa, sobre essa coisa, ou então about those things, sobre essas coisas, essas, those, essas. Lembram de that, these? Lembram? Lembro na. Pelo jeito que vou estar falando aqui, pelo amor de Deus. Você diz de quiz, hein? Você tá com o quê? Que foi? Olha, achei um negócio legal aqui, uma imagem legal. Mandar para vocês, essa imagem é muito boa. Muito boa. Rafael, pode dar uma olhadinha lá no. Você pode dar uma olhadinha aí no Instagram? No Instagram, Ah, no WhatsApp? chegou agora, vou olhar agora. Olhadinha aí. Singular é this, about this. Aí eu estou apontando para uma coisa perto. Para uma maçã. Para uma coisa perto. Perto. This, Então. special. Ok? This. Isso. Desse você está apontando para perto de você. Ok. Isso. Então, Uma não tá. coisa que está perto. Tá joia? Mas se eu falar that, vai ser singular. E você pode apontar para uma coisa que está longe de você. That. Longe. Key. That. That key. Por exemplo, Rafael, That você pode key. apontar para mim aqui agora? Claro. Você pode apontar para mim e falar sobre essa chave, porque está longe de você. Is that key? Mas a compensação, tenho essa chave aqui perto de mim. Pronto, mas você não tem só uma chave. Eu tenho um molho de chaves. Um monte de chaves. Então eu posso dizer those, porque você tem Doze. muitas e está longe de mim. Tá aqui, Então se né? eu for apontar Doze. para você aí. Tu apaga a luz, por favor. Rafael, mostra a Yeah. chave de novo aí. Olha lá, tu tá aparecendo aqui na sala. Se Ruth fosse falar, ela ia falar o quê? Doze, né? Doze, porque ela tá Doze. longe e é plural, são muitas chaves. É. Doze keys. Doze. Acenda a luz agora, Ruth.
Se Ruth e Rafael fossem falar dessa chave aqui, ó, seria o quê? That, porque é singular e tá Perto. longe. Ruth Longe. tá longe dessa chave. Tem até aqui embaixo a expressão, né, professor? Debaixo da palavra, I like that apple. I like that apple. That apple. That apple. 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 Yes, I like that apple. Ele está apontando para uma maçã que está longe dele. Ok? Ok. Aí você se aproxima das maçãs que estão na banca, de maçãs. Ele se aproxima da banca e diz assim: eu gosto dessas aqui, ó. Você está apontando? Dessas que está perto. Então é É. plural e está perto. Ok? Ok. Alguma dúvida aí, pessoal? Vocês têm que Não. saber usar essas quatro indicações, tá? That cell phone is away from me. This cell phone here is near me. Ok? This cell phone. These pages, these books, I have two. So it's these books. THESE, these books. Mas se eu for falar sobre os livros que você está carregando, those books, que está longe, ok? Ok, for instance, caramba, agora a gente deu uma volta grande aí, não foi? Mas é importante essas pequenas coisinhas do inglês, é importante vocês saberem, porque essas pequenas coisinhas são grandes, na verdade. E são muito úteis. São detalhes, mas que se tornam grandes se você erra no dia a dia. Você dizer uma coisa que está perto, diz, mas que na verdade a coisa está longe, a pessoa vai procurar perto e não aqui está longe. Tá? Not this one, that one. Let's go. For instance. For For instance. instance. For instance, He tries to save money. he tries to save money. For instance. He brings his lunch to work every day. For instance, he brings his lunch to work every day. He brings His lunch to work every day. his lunch to work every day. Ok? O que é Ok. que ele está dizendo aí, Rafael? Aliás, Rafael, não, Ruth. Seu golpe de sobrancelha foi fatal. O que é que ele está dizendo aí? He tries to save money. Esse for instance é por exemplo, né, professor? Não. Não, aqui, essa primeira palavra aqui, quando tá aqui, for instance. For instance. Isso. Não é por exemplo. Ah. Eu não usaria, por exemplo. Por acaso? É.
Pode ser, por exemplo. He tries to save money. O que é que ele está dizendo aí, Ruth? Ele tenta salvar o seu dinheiro. Ou seja, ele tenta economizar. Economizar. To save money é economizar. Eles não têm uma palavra para economizar. Então eles só usam essa. Eles não falam to economize. Então, para a palavra economizar, eles só falam essa, né? To save money. Eles falam to save money. To save money, é economizar. For instance, he brings his lunch to work every day. O que é que ele falou aí, Rafael? Já que tu sabe que for instance é por exemplo. O que é que ele falou aí no resto da frase? Lunch, almoço. Todos os dias. Eu só entendi a parte do his lunch, que é almoço, e do to work every day, que é todos os dias. Para o trabalho agora, todos os dias. Isso, agora isso aqui que é o ele leva, na verdade ele não leva, ele traz, é alguém do trabalho que está falando sobre o que ele traz, he brings. Ele traz o almoço, he brings. Se fosse ele leva, seria he takes. Não é isso? Então vamos tomar cuidado com o contexto. Na verdade, é uma pessoa aqui que está falando diretamente do trabalho dele. É como se eu estivesse aqui no Sebrae que falasse sobre o coordenador pedagógico. O coordenador pedagógico traz o almoço. Eu não falaria que o coordenador pedagógico leva o almoço. Porque na verdade está trazendo para onde eu estou, né? Consegue entender isso? Essa interpretação textual? Rafael? Yeah. Beleza? Beleza. As well. As well. Repete comigo. As well. As well. I like coffee. I like coffee. I like tea as well. I like tea as well. O que significa as well? Well é bem, né? Well bem. As well. Ruth falou aqui também. Também. Então. As well, também. Por exemplo, se você fala I like to be in Sebrae. Eu gosto de estar no Sebrae. I like to be here as well. Seria uma forma de falar to. I like to be here too. Professor, mas oi. Também para falar também não, palavra, não usa aquela palavra to, aquela palavra? Então, mas é a mesma coisa, o mesmo significado. I like to be here too. Eu gosto de café. I like coffee. And I like tea as well. O que é tea? Chá. Isso. Eu gosto de chá também. Exato. In a while. O que, é que significa aí? In a while. In a while. I will be back in a while. No instante, né? No momento. Daqui a um tempo. Não é isso? Daqui a alguns anos. Em alguns anos, não. In a while é uma coisa que vai passar rápido. Por exemplo, se eu disser aqui, eu vou ao banheiro e volto já. I will be back in a while. Eu estarei de volta num momento. Okay? Ou em pouco tempo, né? Pouco tempo. Ok? Let me see here the speak up. Eu vou colocar o speak up para tocar, tá? Vocês prestem atenção como é que se pronuncia, circulem as palavras, por favor, tá?
que não entenderem a pronúncia certinha, eu respondo. I'm going to the restroom and I'll be back in a while, okay? No moment. Okay, let's go. Book 2. Lesson 6. Speak up. I think you could be a good candidate. Would you vote for me? What did you offer him? I offered him my help. He got the promotion. Did he deserve the promotion? Or are you going to have a steak? Yes, I'll have vegetables as well. How can I help you? I'd like a pair of sneakers. How much discount can I get? You can get 10% off. Who should try it? Everybody should try it. Would you like to live in England? Yes, England is a great country. How will we get there? Let's cross the street. Would you like some coffee? I'd like water instead of coffee. Who called me? Nobody called you. I don't know the answer. Does anybody know the answer? Is there anybody home? There isn't anybody home. When will she be back? She will be back tomorrow. What are you doing tonight? I will be studying tonight. Where can I keep these t-shirts? Keep the t-shirt in the drawer. Se manter hidratado é importante. Aqui é um saco que eu tenho no banheiro, né? Um saco. Não, gosto não. Ok, guys. Dúvidas? Posso ir uma por uma aqui? Yeah. I think you could be a good candidate. Would you? Yes, I would vote for you. You are a nice candidate. Number 2. What did you offer him, Rafael? I offered him my help. Okay, you offered him your help. Okay. He got the promotion, Booty. Did he deserve the promotion? Really? Did he deserve the promotion? Number 4. Rafael, are you going to have the steak? Yes, I will have vegetables as well. Letra aqui aí. I o quê? Yes, I. Como é que dois I aqui, professor? É o well. Esse apóstrofo L aí, cara. Isso é um L? Dois L's. Eu acho. Olha só. Parece assim, um I. Esse apóstrofo LL. É igual à contração do well. Will.
Will. Faça isso comigo, não, é o Will. O bicho tá rindo, rapaz, o bicho é sacana, E foi? tá rindo, rapaz. Tô não, bicho. Acaba comigo dizendo que é o El e fica rindo aí. Olha, o bicho tá achando é bom. Ah, bora, rapaz, bora. Yes, I will. I will have vegetables as well. Vegetables. Vegetables. Yes, as well. I will have vegetables as well. Difícil? Difícil? Vegetables? Não, não fale vegetables. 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 Então, bora comigo. I will have vegetables as well. Yes, I will have vegetables as well. Se lembra que vegetables, você fala vegetables. Tables. Vegetables. Vegetables. Yes. Ruth, how can I help you? Okay, I'd like a pair of sneakers. Number six, how much discount can I get, Rafael? You can get 10 points off. You can get. You can get 10% off. Percent. Percent off. P, percent. Percent. P, não é pool. Percent. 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 10% off. Okay. Why should I try it, Ruth? Okay. Number eight. Rafael, would you like to live in England? Yes, England is a getty. Como é essa nova palavra aqui, professor? Great. Is great. Country. Great country. Yes. Number nine. How will we get there? Okay. Number 10. Would you like some coffee, Rafael? I'd like 40 stand of coffee. Peraí, que palavra é essa? I'd like o quê? I'd like what? Water. Water instead of coffee. Yes. O que ele falou aí, Rafael? I'd like water instead of coffee. Eu gosto de água em vez de café? Não. I'd. Esse apóstrofo D significa o quê? Passado. É o would, né? É. Que significa o que é isso? Ele gosta de água antes do café. Não. Então não faço ideia. I would like significa. Like significa o que? O verbo? Gostar. Ok. Se eu colocar would, fica com uria. Gostaria. Gostaria de água antes do café? Não. Instead é em vez de. A gente já viu essa palavra lá no Book One, instead. Ah, então ele. I'd like water instead of coffee. Yes. Ele prefere água em vez de café. Isso. Aqui, ó, instead. Vou colocar de novo aqui no vocabulário para a gente se ligar nisso aí, hein? Ruth, who called me? Called you.
Cold. Cold. O desenho quase não sai. Cold. Nobody called you. Okay. Number 12. I don't know the answer, Rafael. Como é mesmo, por favor? De aqui, não sei, tá outra palavra ali. I don't know the answer, Rafael. Ah, dois. Dois. Somebody canal. No. De. Como é essa última palavra, pessoal? Ask. Does anybody know the answer? Answer. The answer. O que é que ele falou aí, Rafael? Eu não faço ideia. O que é que significa answer? Não sei, professor. Alguém sabe a resposta? Does anybody? A gente já passou por essa também, não foi? Anybody, somebody, everybody, não passou por essa? É nessa lição? Yes. Então vocês vão fazer, ó, no Grammar File, vocês vão fazer, ó, uma Grammar File, somebody, anybody, nobody e everybody, ok? Consegue, consegue. Mas não adianta, não adianta olhar, é usar, não adianta. Professor? Oi? O senhor pode voltar lá no vocabulário, por favor? Esse aqui? Isso. Answer significa o que, Rafael? A última palavra answer? É, significa o quê? Resposta? Isso, does anybody know the answer? Alguém sabe a resposta? É a pergunta que ele está fazendo aí. Number 13, Ruthie, is anybody home? Is there anybody home? Nice. Rafael, when will she be back? She will be back tomorrow. Nice. Ruthie, what are you doing tonight? Nice. Really? I'm kidding. Rafael! Yeah. Where can I keep these t-shirts? Keep the t-shirts in the drawer. Drawer. Yes. Drawer significa o quê? Gaveta. Gaveta, yes. Let's do the listen, read and talk. Rafael. Yeah. Why do you think English is the most common language in the world? Why do you think English is the most common language in the world?
O que eu acho da língua inglesa? Oh, não. O que você acha? Why do you think? Por que você acha? English is the most common. O que é que significa the most common? Hein, Rafael? Ah, ei. O que você acha de comum? Por que você acha que inglês is the most common language? O que é que ele fala aí? The most common language. Por que que eu acho o inglês uma língua comum? Não, ele está perguntando aqui, ó. Por que que você acha que o inglês é a língua mais comum no mundo? In the world. In the world. Eu acho porque dizem que o inglês é um idioma mais fácil que você pode aprender. É? E também que com o inglês você pode ganhar mais um dinheirinho a mais. Mas isso não é motivo, isso não é motivo do inglês ser a língua mais comum do mundo. É. Tem um motivo para isso acontecer, né? É. Vamos ver o que, é que ele diz aí no áudio. 3, 2, 1. Book 2, Lesson 6. Listen, read, and talk. English or Dutch? English. Most countries have one official language. People use it in schools, in newspapers, on the television, in business, etc. In some countries, people speak one language with their family and friends and use a different language at work or at school. In China, the official language is Mandarin Chinese, spoken by over 1 billion people, but there are countless dialects spoken in different locations. Some countries have two official languages. Paraguay, for instance, has Spanish and Guarani. Canada has English and French. English is the second most spoken language in the world. It is officially spoken in over 50 countries with over 400 million native speakers. Over 1 billion people worldwide speak English as a second language. Just out of curiosity, when the United States became independent from Britain, they voted which language to use, English or Dutch. They chose English, but only by one vote. Think, you could be studying Dutch now. Calma, que eu vou tocar mais uma vez, tá? Book 2, Lesson 6. Listen, read, and talk. English or Dutch? Most countries have one official language. People use it in schools, in newspapers, on the television, in business, etc. In some countries, people speak one language with their family and friends and use a different language at work or at school. In China, the official language is Mandarin Chinese, spoken by over 1 billion people, but there are countless dialects spoken in different locations. Some countries have two official languages. Paraguay, for instance, has Spanish and Guarani. Canada has English and French. English is the second most spoken language in the world. It is officially spoken in over 50 countries with over 400 million native speakers. Over 1 billion people worldwide speak English as a second language. Just out of curiosity, when the United States became independent from Britain, they voted which language to use. English or Dutch. They chose English, but only by one vote. Think, you could be studying Dutch now. Por que que a gente fala inglês hoje?
inglês é a língua mais falada? Porque todo mundo sabe falar inglês? E você então, pode... por que é a língua inglesa? Porque todo mundo sabe. Por que o inglês? Porque é a língua mais fácil? Não. A língua que a família pode falar e seus amigos também? Diferente linguagem. Vou percorrer os parágrafos com vocês, tá? Podemos, pessoal? Yeah. Primeira linha já tem o uso da palavra most. Significa o quê? Most. Most countries. Isso, a maioria dos países tem uma língua oficial, tem um idioma oficial. Pessoas usam esse idioma, né? Pessoas use it, usam esse idioma em escolas, em jornais, na televisão, no comércio e etc. Em alguns países, pessoas falam uma língua com a família e os amigos e usam uma língua diferente no trabalho ou na escola. Na China, a língua oficial é o mandarim chinês, falado por mais de 1 bilhão de pessoas. All over aí, ó. Por mais de, by over. Tá vendo? Rafael? Yeah. Tá vendo aí que o by apareceu aí, ó? Uhum. Mas existem countless, inúmeros dialetos falados em diferentes localidades. Alguns países têm duas línguas oficiais. Paraguai, por exemplo, tem o espanhol e o guarani. Canadá tem inglês e francês. Inglês é a segunda língua mais falada no mundo. Ela é oficialmente falada em mais de 50 países. Com mais de 400 milhões de falantes nativos. Mais de 1 bilhão de pessoas no mundo, o worldwide, ok? Worldwide. Speak English as a second language. Falam inglês como uma segunda língua. Eu, você e Rafael, Ruth, agora, nós somos... Fazemos parte dessa estatística. Nós falamos inglês como segunda língua. Ah, mas estou aprendendo. Como é que eu falo? Just out of curiosity. Só por curiosidade. Quando os Estados Unidos se tornaram independentes da Inglaterra, não da Inglaterra, mas da Britain. Dos britânicos. Tá? Eles votaram qual linguagem utilizar. Inglês ou holandês? Dutch é holandês, tá? É tanto que tem um filme chamado Piratas do Caribe. Rafael, já assistiu? Já, é aquele Piratas do Caribe no holandês voador? O holandês voador, se vocês tivessem assistido o filme em inglês, é The Flying Dutchess. The Flying Dutch, alguma coisa assim. The Flying Dutchman, eu acho que é isso. O holandês voador, é isso mesmo. The Flying Dutchman. Eu acho que tem até uma música, The Flying Dutchman.
Não sei se é isso. No, I cannot see, I cannot find it. It's okay. Is it here? Tem uma música bem bonita. Só um segundinho, pessoal. Na aula passada, a internet caiu 3 vezes. Até agora não caiu nenhum no tom de vocês, legal. Graças a Deus. Ó. Ok. They voted which language to use. Eles votaram qual língua usar. Inglês ou holandês. Eles escolheram inglês. They chose English. Mas somente por um voto a mais. But only by one vote. Somente por um voto de diferença. Pense. You could be studying Dutch now. Porque se os Estados Unidos é o berço do comércio, né? Se os Estados Unidos falassem holandês, nós estaríamos estudando holandês hoje. Só pela decisão de um voto, estamos estudando inglês. Legal, né? Yeah. Let's do the listening and conversation practice. Eu vou colocar aqui para vocês escutarem. Vou colocar aqui para vocês escutarem o áudio. Aí vocês tentam simular, tá? Book 2, Lesson 6, Listening and Conversation Practice. So what are your favorite TV shows? I like The Simpsons, Grey's Anatomy, and Game of Thrones. Do you watch them in English or dubbed? I watch them in English. It's a nice way to practice my listening. Book 2, Lesson 6, Listening and Conversation Practice. So what are your favorite TV shows? I like The Simpsons, Grey's Anatomy, and Game of Thrones. Do you watch them in English or dubbed? I watch them in English. It's a nice way to practice my listening. Good. Rafael, are you good? Yeah. Nice. So you are going to talk to Hoot right now. Do you prefer to raise your voice or do you want to sit it here? You can. Okay, I will direct the microphone to there. Then you raise your voice to Rafael. Okay. Rafael, you can start. Yeah.
So, what are your favorite TV shows? Do you want the in English or do bad? I want the in English. It is a nice way to practice my listening. Vamos lá. So what? So what? Não é assim que vai falar, né? Porque você está fazendo uma pergunta completa. So, what are your favorite TV shows? I like The Simpsons, Grey's Anatomy, and Game of Thrones. Okay. Do you watch them in English or dubbed? I watch them in English. It's a nice way to practice my listening. Nice. Let's change it. Now, Ruth, you begin. Your. Você tem que pronunciar esse your, porque senão fica ruim. What are your favorite TV shows? Yes. I like The Simpsons, Grey's Anatomy, and Game of Thrones. Do you watch them in English or the? I want the English. It is a nice one to practice my listening. What is your opinion about reality shows like The Big Brother? Alguém quer comentar alguma coisa? No comment. Do you like to watch Big Brother? No? How about you, Raquel? Do you like to watch Big Brother? Yeah. Do you watch Big Brother, Raquel? Raquel? Tô vendo, é. Do you like to watch Big Brother? E o que é Big Brother, professor? Big Brother. Ah, aquele programa da TV. Ah, Big Brother, né? Você tá falando, aquele programa. Não, não, não. No, no. Você não assiste? No. I prefer... Fazenda. A Fazenda, ok. It's similar, right? What? É similar. É similar, né? É similar. Big Brother. É similar ao Big Brother. Yes. Ok. Alright. Guys, let's do the language practice, ok? Language practice. Cultures, natures, and language. What do you call a person from Brazil? What do you call a person from Brazil? You call him Brazilian? Yes, you call him Brazilian, right, Ruti? Right? Here, language practice. In the left. What language is spoken in Brazil? It is Portuguese. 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 Yes. Pessoal, curiosidade, tá? Eu estava no Canadá. Não é só aqui no Brasil que as pessoas não se interessam por geografia. Ah, o quê? Não interessa pelo quê?
Não é só aqui no Brasil que as pessoas não se interessam por geografia. Lá no Canadá, muitas pessoas de outros países, inclusive, perguntaram se eu falava brasileiro. Oh, are you from Brazil? Do you speak Brazilian? E isso é errado, né, pessoal? Muito, muito, mas muito errado. É a mesma coisa que você falar, por exemplo. Tem até entrevista com. Aponte para um país no mapa e mostra um mapa mundo. As pessoas não sabem dizer onde é que tem um país. Eles apontam para a África. África? É? A África é um continente, não é um país. Podia ter se safado, né? South Africa. E apontar para a pontinha da África. Né? Mas não. Tem muita gente que não se interessa nem um pouco por estudos, tá, gente? É muito normal isso. Vamos lá, pessoal. A gente vai falar na sequência. País, nacionalidade e idioma falado, tá? Germany. German. German. France. Frenchman. Frenchwoman. French. Você não fala o francês, se você for falar do idioma, é French. Ok? Se você for falar do país, é France. Mas se você for falar do cidadão francês, é Frenchman or Frenchwoman, ok? Tudo bem? Good? Good? Ok. Rafael? Good? E eu acho que o Rafael está aí. Está aqui. Rafael? Yeah, good. Tudo bem? Está tudo tranquilo? Tudo. Ah, é verdade. Italy. Italian. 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 Italia. Scotland. Scotland. Scottish. Scottish. English. English. Quando é que a gente vê Scotland nos filmes? Scotland. Que é bem conhecida mundialmente. Fez parte aí de Sherlock Holmes, né? Hã? Fez parte aí de Sherlock Holmes. É a polícia metropolitana de Londres, né? Scotland Yard. Se vocês nunca ouviram falar bem disso... Qual filme? Caraca, meu traseiro. Oi? Scotland Yard. Scotland Yard é a polícia da metropolitana que Sherlock Holmes ajuda. Você tem 007, né? 007? 007. A rainha. Zero, zero, sete. Okay.
No worries, let's proceed here, senão a gente não termina hoje. Termina. Netherlands. Netherlands. Pessoal, vou colocar aqui porque senão... O que é que significa Netherlands, pessoal? Netherlands, o que é que significa? Não faço ideia. Netherlands. Holanda, pessoal. Ah, Holanda. Países Baixos. O Júlio falou Países Baixos aqui. Professor. Exato. Ah, mas olha só como é importante falar. Esse aqui, a gente está fazendo, é do listening. Ele é sobre os países, é? Esse daqui que nós estamos fazendo agora? É sobre os países, é o Language Practice, sobre os países. Ah, sim, só para saber. Olha como é importante a gente saber. A gente saber essas nuances, né, de Netherlands. Olha para isso aqui, ó. Eu vou colocar o áudio, Ruth, não sei se vai conseguir ver. Auckland? Ah, série, Auckland, já ouviu falar dessa série. Ruth, apaga a luz aí, vou tentar. Isso, obrigado. Estou compartilhando lá com vocês, tá? Olha lá, isso aqui foi a transmissão de um jogo e que estava entrando a seleção holandesa, ou seja, em inglês ia estar nas costas, Netherlands. De todos os jogadores, né? Olha só a gafe. Ao vivo do palco dessa partida na deliciosa capital baiana Salvador, estádio Fonte Nova, às 17 horas o simpático Ivan Bruno e o querido Veloso trazem pra gente todos os detalhes dessa partida. Tá aí o Netherlands, holandês também, bravo guerreiro, indo se trocar no vestiário para voltar pra partida. A gente faz um rápido intervalo então, na volta a gente volta em definitivo. Entenderam o que aconteceu? Tá filmando o jogador vindo, caminhando, certo? Uhum. Nas aí... costas dele tem escrito o quê? Landlord. Netherlands. Netherlands. Que é a nacionalidade do time. Holanda. E é Holanda. Holandês. Certo? E atrás da camisa tá sem nome. Só tem o número do jogador. E o nome do país. Mas olha o que a mulher falou. O simpático Ivan Bruno e o querido Veloso trazem pra gente todos os detalhes dessa partida. Tá aí o Netherlands, holandês também, bravo guerreiro. Netherlands. Tá aí o Netherlands, holandês aí, bravo guerreiro. Ou seja, ela pensou que Netherlands era o nome do cara. Perceba, é uma jornalista. Tá gravando ao vivo pela Sport TV pro mundo todo ouvir ela. Ao vivo. Ao vivo e comete uma gafe dessa. Tá aí o jogador Netherlands. Então, pessoal, é importante demais a gente tomar cuidado com essa falta de, com essa desinformação que a gente tem hoje em dia. Tá? Okay, let's continue. Ruth, could you... Okay, thank you. Let me just... Okay. Netherlands, Dutchman. Dutchman. Dutchwoman. Dutchwoman. Dutch. Dutch. Russia. Russia. Russian. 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 Australia. Australia. Australian. Australian. English. English. England. England. Englishman. Englishman. English. English. Switzerland. Switzerland. Swiss. Swiss. É tanto que você tem Swiss cheese, Swiss chocolate.
queijo suíço, chocolate suíço. French. French. Só que French não é o único idioma falado na Suíça. A Suíça tem 4 ou 5 idiomas falados no país, incluindo alemão e italiano. Sweden. Sweden. Swedish. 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 Mexico. Mexico. Mexican. Mexican. Spanish. Spanish. Greece. Greece. Greek. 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 Spain. Spain. Spaniard. Spaniard. Spanish. Spanish. Argentina. Argentina. Argentinian. Argentina. Spanish. Spanish. Canada. Canada. Canadian. Canadian. English. English. French. French. Não esqueci o nome dessa. Esqueci o nome desse link sidebar. Slash. Link slash. Slash. Link slash. Slash é o. Acho que é a barrinha. Slash on the keyboard. I think that's it. That's it. Slash. Yes. Slash é essa barrinha que está aí entre English e French. Ok? Let's do the talk time now. Muti, how many people speak English as an official language? Você já fez essa, não? Ok. Rafael! How many people speak English as a second language? How many people speak English? How many people speak English as a second language? Como pessoas falam inglês? How many? How many significa o quê? Quantas pessoas? Isso. Quantas pessoas people falam inglês? Vou mandar para vocês no WhatsApp, hein? 1 million. É assim, professor? 1 billion. 1 billion. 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 1 billion person. People. 1 billion people. 1 billion people worldwide, yes. Speaks English as a second language. Okay. Rafael, could you tell me where is English officially spoken? Where is English officially spoken, Rafael?
Não entendi. Onde o inglês é oficialmente falado, Rafael? Where is English officially spoken? Para falar Estados Unidos em inglês, se fala USA, né? USA. USA, Canada e Britain. In Australia. Two. In Australia too, right? Yeah. In Australia as well. How about Scotland? And Scotland, what happened to Scotland? O nome dos continentes? Você disse só Estados Unidos, Canadá e o que mais? Britânicos e Austrália. Tem isso aqui, Britannics? Não, eu estou falando os países que falam inglês. Não tem Britannics aqui não, no livro. Dá uma olhadinha no quadro cinza aí em cima, cara. Quais são os países que têm inglês como idioma oficial? Austrália. Austrália, ok. What else? England, que é inglês. England. Englishman. O quê? Englishman, isso aqui. Englishman. Não estou escutando. Fala de novo. Englishman, isso aqui. Opa, Englishman não tem nada a ver com o país, é a nacionalidade. Ah, Essa sim. coluna do meio é como se dissesse o cara é brasileiro. Ah, Mas o país que fala é Brasil. Então, ao da esquerda, country, são os da esquerda, primeira coluna. country. Quais são os países which countries speaks English as official language? Escolhe aqui, escolhe Scotland. Scotland. Que mais? Austrália, Australia. Austrália, Inglês England. e Fala comigo, England. England. Yes. Canadá. Canada, yes. That's good, that's good, that's good. Question for you, Ruti. Do you think voting should be mandatory? And why? Do you think voting should be mandatory? An obligation? Mandatory, it's an obligation. It's an obligation. Yes. Mandatory is something that you have an obligation to do. Okay, but do you think should be mandatory? Que deve ser should, deve ser obrigatório. Mas ok, em English, Ruti. Rafael, I'm going to turn off your microphone, okay? Ruti, do you think voting should be mandatory? In English, come on.
I don't think so. I don't think so. É muito comum, tá? Utilizar, vou colocar aqui, ó. There, that's not a problem. I don't think so. Because when you have an obligation to vote, everything is a mess. It's not good. It's not organized because people get angry about being having an obligation to vote. People get angry, okay? And when people get angry, for example, 60 years ago, okay? 60 years ago in São Paulo, the city elected a rhino. Do you know a rhino? Rhinoceront? Rhinoceront? People elected a rhino for a council. How do I say this in English? Yes, city councilor, vereador. People elected a rhino for city councilor in São Paulo with close to 100,000 votes. As pessoas elegeram um rinoceronte em São Paulo 60 anos atrás com 100 mil votos. Vou colocar a notícia aqui para vocês verem o que é que o povo é capaz de fazer quando é obrigado a fazer alguma coisa. Então, por isso que as eleições eu não acho que seriam tão produtivas assim se fossem, se são obrigatórias. Não é uma eleição produtiva. Rafael, last question to you, ok? Yeah. Would you like to be a politician? Would you like to be a politician? No. Why? Porque eles mentem mais. Why? Como se diz, eles mentem demais. But you are not a liar. Do you? So you are saying they lie too much. Okay? They lie too they much. They lie too much. Yeah. Okay, they lie too much. But I... Eu acho engraçado, né? Too much. Essa frase too much parece tomate, né? Tomate. Mas... Eles mentem tomate. They lie too much. But okay, do you think that you becoming a politician, you are going to become a liar? If you become a politician, you will become a liar? Hey. Se você se tornar um político, if you become a politician, you will become a liar as well? Você vai se tornar um mentiroso também? Try to answer in English. No. No. What?
I Como se diz seria diferente? I would be different, você seria diferente. É. Olá. I believe you different. I would be different. I would be different. Esse would sempre vai colocar o verbo naquela forma iria. Eu seria, would be, ok? Eu seria diferente. I would do differently. Eu faria diferentemente. Eu faria diferentemente, né? I would do differently. Eu me tornaria. I would become a liar. Eu me tornaria um mentiroso. Perceba que esse would sempre vai colocar o verbo no passado, de uma forma de iria fazer alguma coisa, iria acontecer. Ok? Mais alguma dúvida aí, pessoal? Vocês querem fazer alguma pergunta para mim aqui do Talk Time? Ruth e Rafael? In what continent is India located? In what continent is India located? That's a good question. I think it's Asia, right? Is it Asia? Let me check here. Yes, it's located in the Asian continent, right? Asian continent. Nice. Let me check here. Yes, correct. Cazaquistão, Iêmen, Paquistão, Índia, China, Mongólia, everything there, Georgia, Armênia, Turkey. Oh my God, Turkish food, it's so good. Turkish food, it's so great. Oh, my mouth is watering. Oh my God. Guys, thank you so much for coming. Rafael, Thank thank you you. so much for being here. Thanks so much. Have a nice Bye bye. weekend and keep studying, right? Keep All studying. Do not forget the grammar file, okay? Yeah. Bye bye. Bye bye.